But I am stronger than you know. I have to let you go. No one's ever turned you over. No colégio, fora do horário de aula. O que aconteceu? Ah, Osvaldo, eu vim pegar um livro na biblioteca que eu esqueci. Tudo bem, filha? O que você acha, hein? Paulinha, me espera aqui que eu já volto, tá? Não demora. Ih, Rosinha, saindo mais cedo hoje, é? Ah, hoje não veio nem a Lorena, nem a Helene, nem a Vidinha, que disse que ia vir aqui todos os dias. Você acha que eu vou ficar esperando? Eu não. Vou passear. Olha aí, meu marido. Já chegou. O quê? Motorizada hoje? E aí, Caetano, tudo bem? Tudo, na mais santa. E por aqui? Como sempre, bem. Seu time, hein? Futebol não faz mais minha cabeça, não, né? Graças a Deus. Era futebol 3 vezes por semana. Desaparecia e voltava com a cabeça cheia de cerveja. Agora eu tô mais voltado pra família. O Maracanã no domingo, tudo bem. Mas dia de semana, nem pensar. Só se for jogo da seleção, né, amor? Tá certo. Eu também não esquento mais, não. A conversa tá boa, mas vamos, né? Vamos, vamos embora. Vamos que eu tô cansada. Tchau. Tchau, pessoal. Tchau. Ah, Osvaldo, ligou uma mulher pra você. Pra mim? 2 vezes, ontem e hoje. Você me desculpa, eu esqueci de te avisar, mas nessa correria que eu ando... Rosinha, você tem certeza que foi pra mim? E tem outro Osvaldo aqui? O nome dela é Nair. Nair? Isso mesmo. Ontem ela ligou perguntando se você ainda trabalhava aqui. Eu disse que trabalhava. Hoje ela ligou, pediu pra eu te chamar, mas você tava nessa correria aí com os alunos, não deu. Ela não deixou nenhum recado no número de telefone? Não. Ela disse que ligava amanhã, depois, outro dia. Tá bom? Obrigado. Tchau. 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 A única Nair que eu conheço é a tua mãe. Será possível? Depois de tantos anos. Oi, Fred. Oi. Tudo bem? Estudando? É, tô aqui tirando umas dúvidas. Pô, o livro didático tá muito caro. Não tem dinheiro pra comprar. Fred, eu tenho todos, se você quiser. Não, não, não precisa. Eu gosto de ficar aqui na biblioteca, sabe? Entre os livros, o cheiro dos livros. É, eu também tô começando a descobrir os livros. Por sua causa. Ah, que bom. É, agora eu não durmo sem ler um conto ou um livro que seja. Ah, eu li aquele conto no Machado de Assis que você falou. Sim. A Cartomante. Uhum. É, adorei, Fred. Ria beça. Também tô lendo as poesias da Cecília Meirelles. É. Até decorei um poema. Decorou? Quer ouvir? Claro. Tenho fases como a lua, fases de andar escondida, fases de vir pra rua. Perdição da minha vida, perdição da vida minha. Tenho fases de ser tua e outras de ser sozinha. Bom, já peguei o livro que eu precisava. Tchau. Tchau. É, eu também comprei o livro do Fernando Pessoa que você falou. Ah, que bom. É. Vai amar. É, depois eu te conto. É muito bom. É, amanhã a gente se encontra. Tchau, Fred. Tchau.
estava na biblioteca. Criei coragem. Falei de qual o poema da Cecília Meirelles. Ai, Paulinho, ele adorou. O que foi? Nada. Vambora. Vamos, Paulinha, deixa eu te contar. Eu tô um pouquinho nervosa, né? Quando eu tô com ele, eu